Ontem, por volta das 21 horas, ocorreu uma colisão na PR-170, saída para São Martinho. A Polícia Militar e o SAMU compareceram ao local. Nossa equipe conversou com o socorrista do SAMU. A gente foi acionado pela Polícia Militar por volta das 9 horas, que um Fusca teria colidido com um coqueiro, aqui na PR-170, saída para São Martinho. E já avisaram para a gente que se tratava de uma vítima grave, né? Saindo da base, a gente acionou a avançada, que se encontrava na rua, deslocando para o local. A gente chegou primeiro do que o médico no local, já constatamos o óbito da vítima aí. Seguida, a avançada também chegou, né? O médico constatou o óbito também. Provável lesão aí de cervical, né? Mas a gente não sabe se ele morreu em decorrência pancada ou se ele teve um mal súbito antes de bater. Porque a uns 200, 300 metros do local a gente já tem indícios que o Fusca perdeu o controle. Então a gente não sabe se ele teve um mal súbito, se ele abaixou para pegar um CD, um celular, uma carteira no chão do carro, vindo colidir aí com a árvore. Possivelmente ele tem então quebrado o pescoço nessa batida. Isso mesmo, a principal lesão que a gente observa ali é a fratura de cervical, né, que quebrou o pescoço, né. Mas assim, só o ML vai poder falar a real causa da morte dele aí. Se foi um mal súbito mesmo, se ele teve alguma coisa antes da pancada ou se foi a morte em decorrência batida, né. Do momento da chamada até a chegada de vocês, foram poucos minutos? Sim, a PM entrou em contato com a gente por volta das 9h02, né, da noite. A gente chegou aqui umas 9h10, 9h10, 9h08. A avançada já chegou em seguida, porque eles estavam abastecendo e já estavam saindo do posto também, né. Então, foi bem rápido, mas a pancada foi muito forte, cinemática também muito, muito forte, não teve nem o que fazer com ele, né. José Augusto, qual que é o procedimento daqui pra frente? Eu estive agora fica a cargo da Polícia Civil, Polícia Científica aí, a gente está aguardando eles a chegada no local para dar encaminhamento aí, o óbito para o ML, né? Para fazer a autópsia do mesmo. Um local é escuro aqui, uma pista em que ocorrem muitos acidentes, ou seja, cabe aí um alerta também para os motoristas que passam nesse trecho. É positivo, os motoristas que passam aqui têm que ficar bem alerta, inclusive se é um local, uma reta, né? Você pode prestar atenção que eles passam em alta velocidade aqui, e por isso é uma pista reta, uma pista até que boa, né? Então eles aproveitam, aceleram bem, e é onde acontece a fatalidade. Um errinho aqui nessa pista, na PR-170, é fatal. Por enquanto não há informações sobre essa vítima. Positivo, a gente não tem informações sobre o nome, sobre a idade, onde mora, porque a gente está aguardando a Polícia Civil chegar aí para a gente poder mexer na vítima, né, ver se tem algum documento com ele. Hoje pela manhã, o investigador Márcio Rocha falou à nossa equipe sobre a ocorrência. Ontem à tarde, no final da tarde, começo da noite, nós fomos acionados por policiais militares rodoviários, dando conta de um acidente na entrada da cidade, ali perto do parque industrial, e onde foi vítima uma pessoa. Foi deslocado o investigador até o local e lá constatou que um veículo Volkswagen branco, Fusca, veio a perder a direção, se chocar com a rotatória e depois se chocou com uma árvore, vindo o condutor do veículo a óbito no local. O investigador procurou em seus bolsos alguma identificação e nada foi encontrado. Então, ele se encontra lá no IML à disposição de familiares que possam reconhecê-lo para a liberação do corpo. Até agora, então, não tem mais nenhuma informação, né, Márcio? Não, até o momento nós não temos informação. Foi ligado no IML ainda há pouco e eles disseram que ninguém foi lá ainda fazer o reconhecimento do corpo. Até o fechamento da matéria, ainda não havia nenhuma informação nova sobre o caso e o corpo permanece no IML para futuras identificações.